agora eu vou bater um papo pra lá de descontraído com Bruno Patrese. Claro que é pra falar de solidariedade, porque Bruno Patrese vem aqui só pra falar de solidariedade, né? Essa é a pauta que ele mais gosta de tratar aqui no A Casa Sua. É porque mais uma edição da campanha Faça Uma Criança Feliz tá rolando, e tá rolando já em reta final. Prestes a acabar, mas ainda dá tempo de você ajudar. Boa tarde, Bruno. Seja bem-vindo. Boa tarde pessoal, todos vocês que nos assistem. Prazer estar aqui novamente, estar falando aí dessa campanha que tanto alegra nossas crianças, né? Com certeza. A gente está o quê? Na décima edição já? Décima edição. Caraca, há 10 anos que você faz o Natal de Crianças Mais Feliz. Há 10 anos que o Grupo RCN é o meu parceiro. Eu lembro como se fosse hoje ali na Eurídice Chagas Cruz ali, quando tudo era ali, o início de quando tudo. Quando essa TV era mato. É. A gente colocou, era até ponto de coleta, inclusive. Foi até um ponto de coleta na época, da caixinha, e começamos com a cara e com a coragem, e hoje estamos aí entregando cachorro quente, refrigerante, fazendo a alegria da criançada. Pois é, e quantos bairros, né? Quantas crianças vocês já chegaram, né? Crianças desassistidas, bairros periféricos muitas vezes esquecidos. E aí vocês chegam com uma campanha feito essa, acalentando, levando carinho. É bom demais, né? Com certeza. Eu sempre tenho um critério que eu utilizo, que é o bairro mais carente da cidade. Uhum. Então são 10 anos de campanha e 7 anos foram lá no Jardim das Hortênsias. Porque nesses 7 anos era lá o bairro mais carente. De 3 anos para cá mudou. As crianças cresceram lá no Jardim das Hortênsias. E estamos agora há 3 anos ali, hoje, né, esse ano é o terceiro ano lá no Jardim das Primaveras, que para mim, como eu ando a cidade inteira, lá, sem dúvida nenhuma, é um bairro muito carente que precisa muito da nossa atenção. Foi por isso a escolha lá. E Bruno, é um bairro que tem muita criançada? Tem. Tem cerca de 200 crianças lá. Caramba, bastante. Bastante crianças lá. Bom, tem... 200... Desculpa te interromper, não, pode falar. Tudo bem. E tem boa parte lá é haitiana, viu? Verdade, olha aqui. É verdade. Boa parte lá das crianças que tem lá, dos moradores, são haitianos. Agora não, agora eles estão com uma casinha ali. Inclusive eu fui mandar um abraço pro Israel, pro Max. A gente foi lá fazer uma matéria lá, gravar uma chamada. Já tem casa construída, tudo, né? Mas há 2 anos atrás era só barraco. Tudo barraco, pois é. E não tinham água, não tinham energia... Né? Então é uma situação bem triste, então é uma maneira de a gente levar uma alegria, pelo menos uma vez por ano. É verdade. Né? Ô Bruno, você falou que tem aproximadamente aí 200 crianças nessa região, nesse bairro. Sim. Então vocês estimam aí no mínimo 200 brinquedos. Sim. Falta muito ainda? Não, não falta muito. Eu tenho uma metodologia de arrecadação, que é qual? Eu tenho as empresas parceiras. Cada uma dessas empresas me doam 10 brinquedos cada uma. Então, eu já consigo atingir. Então, eu tenho 20 empresas que me apoiam. O Grupo RCN é uma delas. Inclusive, eu não sei se está pegando aí. Depois o nosso cameraman pode até mostrar os brinquedos aqui. Então, cada empresa doa 10 brinquedos, que no total de tudo... Aí, ó. Já bate a meta. Tá aí a beleza dos brinquedos. E já bate a meta. Mas, já que você tocou no assunto, eu não fico só ali. É uma coisa que eu não costumo muito falar, mas tem muitos outros lugares que eu entrego brinquedo. Eu tenho muitos outros pedidos no meu Facebook, nas minhas redes sociais, que são mães que não têm condições, que pedem. Então, eu acabo entregando muito mais do que 200 brinquedos. E fora também do bairro escolhido. Fora do bairro também. Como é que surgiu a ideia há 10 anos, né? De onde veio esse projeto, essa ideia, essa vontade de fazer acontecer? Boa pergunta. A minha infância, hoje, graças a Deus, eu tenho uma vida tranquila, mas a minha infância foi uma infância como a maioria das pessoas, uma infância pobre. E eu não tinha brinquedo. Então, eu sempre, não sei também porque antigamente era fazer carrinho, cerquinha, né? Pegava os coquinhos, colocava palitinho, tampinha de garrafa, fazia boizinho... Então, assim, eu não tive muito. Então, eu, graças a Deus, na minha vida, eu sempre tive empregos bons e que eu tinha uma disponibilidade de tempo. Então, eu trabalhava na Secretaria de Educação, eu entrava às 17 horas e saía às 22 e ficava o dia inteiro à toa. Eu falei, eu preciso fazer alguma coisa, né? E foi onde eu tive a ideia de arrecadar brinquedos usados. A primeira campanha, em 2012,
foi brinquedos usados, novos e usados. Mas o que eu arrecadei, eu lembro até hoje, 800 brinquedos. Caramba! E a entrega foi feita lá na escola Marlene de Noronha. A gente se vestiu de Mickey Mouse, fomos lá. Então foi aí que eu tive a ideia. Eu falei, bom, o que eu não tive, eu quero que essas crianças tenham. Né? E não importa que seja usado, vamos arrecadar. Tanto que hoje em dia a campanha foi tomando uma proporção maior, que hoje em dia eu só aceito, a gente só aceita brinquedos novos. Né? Porque, assim, nada contra os usados. Né? Eu até pego alguns, eu estou com uma bicicletinha ali no carro, a coisa mais linda que eu ganhei de doação. Vocês têm que ver, coisa mais linda. E então é isso, sabe? E aí surgiu essa ideia, uma maneira de ocupar o tempo, ocupar a cabeça e ao mesmo tempo também aquilo que eu não tive, poder tá me realizando. Para mim é uma realização. Eu vejo aquela criança lá, muitos amigos perguntam, o que você ganha em troca? Porque a gente sabe que você não ganha nada. O que você ganha em troca, cara? Satisfação. É a satisfação. Sabe? E como que vai ser feita a entrega esse ano? Eu me recordo que ano passado a gente fez essa mesma entrevista aqui no A Casa Sua e estava em pandemia. Meio à pandemia, pois é. No e auge. Você falou que ia ser algo bem discreto, bem com pouquíssimas pessoas, só mesmo o repasse desses brinquedos. E esse ano, como vai ser? O ano passado eu fui de casa em casa. Uhum. Eu pedi que eles ficassem na casa deles e eu passei de casa em casa. Drive-thru. Foi, literalmente. Esse ano eu não vou flexibilizar muito. Não vai fugir muito disso daí, não. Tá? Para evitar, né? Por mais que a vacina para as crianças está sendo liberada agora, né? Agora que elas estão sendo vacinadas, tudo. Então, para evitar também, você sabe, hoje em dia, internet, comentários tendenciosos e tudo mais, então a gente tem que sempre trabalhar evitando o máximo. Então, eu vou manter essa linha. Eu vou seguir essa linha aí, mas um pouco menos, tão menos rígido do que foi o ano passado, né? A gente vai fazer a entrega dos picolés, vamos fazer legal. A entrega dos refrigerantes, dos cachorro-quentes, dos brinquedos também, mas de uma forma que não gere aglomeração, né? Sim, porque em edições anteriores eu lembro que até cachorro-quente a gente podia doar os alimentos para montar, os refrigerantes. Sim, sim. Esse ano vai ser feito, então, alguns kits e distribuídos pontualmente para essas crianças. Sim, vai ser praticamente igual ano passado. Uhum. As empresas parceiras que doam o cachorro-quente e tudo, né? Então, se lá no momento, vai depender muito lá do momento, que com certeza criança gosta de aglomerar, né? Se eu ver que não tem jeito, porque tem sempre uma pessoa lá no bairro que me apoia. Uhum. Ela que faz a contagem das crianças, ela que passa as informações para os moradores, né? Então, assim, se eu perceber que vai ter alguma aglomeração, eu falo, opa, podem ficar na casa de vocês que nós vamos passar entregando. Uhum. Caso contrário, se tiver organizadinho, assim, a criançada não estiver muito ansiosa, a gente vê o que acontece. Difícil, hein? Segurar a criançada dentro de casa. Ô, Bruno, ainda dá para doar? Ainda tem tempo para isso? Tem sim. Pessoal, você que ainda não fez a sua doação, amanhã é o último dia para você estar fazendo a sua doação. Amanhã, até, de preferência, até umas 4, até as 17 horas. Até meia-noite o Bruno está aí. É que tem muito brinquedo que vem sem embalar. Ah, então, eu tenho que embalar. Comprar a embalagem. A embalagem eu já tenho, né? Eu compro o rolão grande, fechado. Até tem embalagem, mas tem muito brinquedo que não vem especificado se é de homem, se é de mulher. Então, eu tenho que abrir, eu tenho que ver, eu tenho que marcar feminino. Eu tenho que classificar a idade. Tem brinquedo que é feminino, mas é de bebê. Uhum. Então, para na hora, se não na hora, eu tenho que facilitar o máximo possível, né? Então, até amanhã, pessoal, você que não doou ainda, nós temos nossos pontos de coleta e o mais importante, é um brinquedo de qualquer valor. O que importa é a sua atitude, sabe? Dê um exemplo para o seu filho, pegue o seu filho, leve lá no 4,99, que seja na loja de sua preferência, né? Ensine seu filho desde pequeno a importância de doar, a importância de ajudar um irmãozinho, uma criança que não tem condições, né? Isso é muito legal, você pai, você mãe, fazer isso desde pequeno com o seu filho, né? Bruno, para a gente encerrar, ainda dá tempo de doar, mas aonde doar? Onde está esse ponto de coleta? Isso, nós temos dois pontos de coleta. Um fica na Maitói Brinquedos, ali no centro, e outro no MG Beleza Estética, ali na Circular da Lagoa. Você que não doou, corre e deixa sua doação, que você vai fazer, não é uma não, são várias crianças felizes. Com certeza, mais um ano, hein, Bruno?
Bruno. Mais um ano. Espero que ano que vem, viu? Com certeza, tamo junto. Vamos falar de outras campanhas. Tamo junto. Vamos falar de pagode, feijoada. Nossa Senhora, glória a Deus. Amém. Ó, um Feliz Natal pra você, uma boa passagem pra 2022. E de verdade, te espero aqui ano que vem, porque você sabe que a casa é sua. Com certeza. Um Feliz Natal a todos os ouvintes do Grupo RCN, da Casa é Sua. Boas festas, bebo com moderação e até o ano que vem. Juízo. Juízo.